Salve pro Wallace, é nóis, tio. Ah, queria mandar um salve pro Charles. Encontrou comigo esses dias, eu tava sem a câmera, não tava gravando. E mandar um salve também pro Eric. Tirou foto comigo e tudo, hein, lá na Rua Assis, é nóis, irmão. Obrigado aí pelo carinho, por acompanhar aí o canal Barbeiragem Poços de Caldas na correria das entregas, é nóis. Violento. Se eu não buzina, ele tinha ido, hein, tiozão? Desperto, mano. Fique esperto. Tá piscando, irmão? Peraí que eu vou ver. Tá, tio, então você tá piscando, já sabe, irmão. Tá gravando. Piscando, irmão. Pera aí que eu vou ver, tio. Deixa eu passar o radar aqui. Tá, então se tá piscando, já sabe, tio. Tá gravando. Já estamos nós aqui na correria das entregas. É. E você que tá pela primeira vez, eu sou o Barbeiragem de Poços de Caldas. É um canal que registra a rotina de trânsito das entregas de um motoboy, motofilmador, é nós. Já tamo aqui, tio. É, tamo indo lá pra São João da Boa Vista, naquela entreguinha de sempre, né, tio? A gente vai fazer uma coleta lá, vai trazer pra cá. Aí na segunda-feira a gente pega aqui e leva lá pra São João, tio. É isso aí, vocês vêm comigo. Quem quiser me acompanhar na garupa, seja bem-vindo. Eu vou deixar a câmera ligada para registrar o flagrante, né, cara? Daqui até lá. Espero que não aconteça nada, né, tio? Espero que a gente vá e volte sem flagrante, tiozão. É, não queremos que aconteça de mal a ninguém, né, meu? Porque o objetivo do canal não é esse, não é filmar a desgraça dos outros, né, cara? Mas se tiver um flagrante, isso é bom aí para o crescimento do canal. E a gente vai garimpando espaço, tio, porque aqui a gente é agilidade. É. Não podemos bobear não, porque nós não temos tempo para perder, nós temos tempo para ganhar, tio. E depois que eu comecei a fazer a motofilmagem, eu nunca mais saí sozinho, irmão. Oi, tiozão. Tá na contramão, tiozão? Contramão aí, tio. O senhor tá na contramão aí, tio. É, tiozão. Tá na contramão. Se situa aí, meu irmão. Com pressa, tiozão. Não tem seta e não usa cinto. Tá difícil, tiozão. Essa aqui, ó. É continuação. A Colômbia vai pra cá que começa a Haiti. É, mas é essa aqui, ó. Falou, irmão. Boa trabalho. É isso aí, tio. O Haiti é essa aqui, tio. É continuação dessa. É nóis. Que é isso, tio? O que tá acontecendo aí?
fosse uma carreta, o senhor entrava na frente, tiozão. Tá de brincadeira, tio. Mas que é isso, tio? É pra lá, a rua é pra lá, tio. Ué, contramão, ué. Vê se pode um negócio desse, tio. A tia entrou na contramão, tiozão. Pelo amor de Deus, irmão. Só por Deus mesmo. Contramão, tio, contramão. Tá perdido, tiozão. Perdeu-se. Isso aqui é contramão, tio. A entrada é por lá. Olha lá, cara. Que barbeiro, meu irmão. Toma cuidado, tiozão. O cara entrou na contramão, meu irmão. Olha o outro aqui, ó. Nem sinaliza pra que lado que vai. Aqui é a terra dos barbeiros, tio. Ai, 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 ó a tia, velho. Ô, tia, e o lugar de atravessar, tia? Ainda bem que a polícia te protegeu. Ó, até entrando na contramão. O bagulho tá frenético, hein, tio. Olha aí, a polícia entrando na contramão. O que que tá rolando aí, tio? Só o boneco, tiozão. É nóis, neco. É, tiozão. Motoquinha na contramão, tio. Palmas pra ele, é nóis. Opa, e aí? E aí, Matheus? Bom? Ô, oh, valeu, obrigado. Dá do teu aí que eu também faço. Aí, faço a propaganda pra você também. Valeu, obrigado. Falou, Matheus, tchau pra você aí. O do chaveiro? Acho que tá. Ei, tio, mas você atravessa contra o fluxo, fora da faixa, tiozão. Complicado, hein? Olha pra cá. Tudo bem? Bom. Ah, parado na vaga de moto. Aí os carros aí parados na vaga de moto. Aí vê se pode um negócio desse. Dois ainda por cima. Oi, a pizza? Abriu. Do you say my name? Or you say her name? My love grows with a memory, like a symphony. You and I, we got history, yeah.